pessoal. Eu acho que não é só comigo que às vezes a gente chega em casa do trabalho, ou chega em casa da escola, olha para a nossa mesa de animação, nosso sketchbook, nosso computador e pensa: Hum, hoje eu tô meio cansado, não tô muito afim. Aí o que a gente faz? A gente senta e vai ver televisão, para descansar um pouco. A questão é, cada vez que a gente faz isso, a gente perde um pedacinho do nosso ânimo. Esse pedacinho cai e nunca mais volta pra gente. E quanto mais a gente fizer isso, mais trocar, mesmo estando cansado de não desenhar ou não investir no nosso talento, quanto mais a gente fizer isso, mais fácil fica desistir na próxima vez. Então fica a dica para vocês hoje, mesmo cansados, mesmo não estando afim, não estando no clima, senta lá um pouquinho, investe no seu talento, mesmo que seja 5 minutos, meia hora, só para não perder o seu ânimo, que é uma coisa tão importante que vai te fazer continuar na carreira. É isso aí, gente. Esse é o tema da nossa discussão dessa semana e dos próximos dias também. Ânimo. O que vocês acham sobre isso? Como é que vocês têm lidado com o ânimo? Têm estado animados para desenhar, para fazer sua arte? Posta aí nos comentários, gente. Valeu!